Que é isso, amigo? Que luta é essa? Luta eletrizante da área 2. Esse é o Campeonato Mundial de Jiu-Jitsu Profissional 2016, com a realização da Confederação Brasileira de Lutas Profissionais. Para nós do Ceará é um prazer receber um evento desse porte. Você que é amante do esporte, amante da arte suave, você pode acompanhar tudo o que está acontecendo e já aconteceu. Tem X-Combat transmitido pelo nosso evento ao vivo. X-Combat, um programa exibido pelo Pan Esporte. Você também pode acompanhar através do YouTube no canal X-Combat. Todas as imagens vão estar disponíveis no site djjcombat.com.br. Agradecer aos nossos patrocinadores, construtora JBL, Estar Bem, distribuidora de alimentos, Cantinho do Frango, Combate dos Homens, X-Combat, Pan Esporte, Forgir.